lado direito, esquerdo, isso aí mesmo. Aí é. Animal.
all the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now, now, now. Just to feel agora eu mexo a cabecita. Now all these feelings never let me down. Ó, já acostumar, ó. A thousand places everywhere I go, I feel the heart beating, and even far, this is my home. Oh, we never let me go. Oh, never let me go. Oh, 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 oh.
Cause all this feelings never took me down. A thousand places everywhere I go, I feel the heart beating. And even far, this is my home. Oh, it never let me go. She goes, I go, we roll, we go.
flying over cities down to Rio. It's real love that I feel. Well, nothing lasts forever, but I'm down for the minute, so just chill. Wherever she goes, I go. We roll, we go. Flying over cities down to Rio. It's real love that I feel. Well, nothing lasts forever, but I'm down for the minute, so just chill. Wherever she goes, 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 goes. Wherever she goes, I go, we roll, we go. Flying over cities down to Rio. It's real love that I feel. Well, nothing lasts forever, but I'm down for the minute, so just chill. Wherever she go, he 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 go. É mais uma do Kevinho. Cê acredita? Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz num baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não brinca com ela não. Olha a explosão. Quando ela bate com a bunda no chão. Quando ela mexe com a bunda no chão. Quando ela joga com a bunda no chão. Quando ela sai o bumbum no chão. Chão, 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 chão. Quando ela bate com a bunda no chão. Quando ela mexe com o bumbum no chão. Quando ela joga seu bumbum no chão. Chão, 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 chão. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, é especialista.
pista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não brinca com ela não. Olha a explosão quando ela bate com a bunda no chão. Quando ela mexe com a bunda no chão. Quando ela joga com a bunda no chão. Quando ela sai o bumbum no chão. Chão, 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 chão. Quando ela bate com a bunda no chão. Quando ela mexe com o bumbum no chão. Quando ela joga seu bumbum no chão. Chão, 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 chão. É uma coisa bacana, né? Thank you.